Olá, Deus te abençoe, graças a Deus. Sejam muito bem-vindos ao programa Mudança de Vida Hoje. Muito obrigada por estar aí e que Deus abençoe muito você, a sua casa, a sua família, o seu dia. Feliz domingo, a semana só está começando e que ela seja incrível, maravilhosa, cheia de favor. E será, em nome de Jesus será. Você verá o favor de Deus, receberá boas notícias, eu concordo, eu declaro, em nome de Jesus. Buscar em primeiro lugar o reino dos céus e a sua justiça, e todas as coisas serão acrescentadas. Se as primícias são santas, a massa também o é. Se aproxime de Deus, e Deus vai se aproximar de você. E quando Deus se aproxima de uma pessoa, Ele se aproxima com tudo que Ele é, tudo que Ele tem. Você precisa, eu preciso, nós precisamos de Deus. Aquilo que nós tratamos como um problema não é o nosso problema. Normalmente, o nosso problema é a distância de Deus. É a falta de priorizá-lo. Porque o lugar de Deus é o primeiro. Nós precisamos ter prazer em Deus, que é o que diz a Bíblia. Tenha prazer no Senhor, deleita-te no Senhor. Quer dizer, tenha prazer no Senhor, na lei do Senhor. A Bíblia fala no Salmo 1, em tantas outras partes, tenha prazer na lei do Senhor, tenha prazer no Senhor. Porque se você tiver prazer no Senhor, Ele vai te plantar no melhor lugar. Se você tiver prazer na lei do Senhor, tudo que você fizer vai prosperar. Vai prosperar. Se você tiver prazer no Senhor, Ele vai satisfazer os desejos do seu coração. É o que está escrito. Então, se as pessoas, ao invés de se preocuparem com tantas coisas bobas, inúteis, apenas se concentrassem em honrar a Deus, buscar a Deus, priorizá-lo, elas estariam vivendo em tempos de paz, de conforto, de segurança. Quantas pessoas que eu vejo sem paz, sem segurança nenhuma. Mas aí quando chegamos perto, nós vemos por quê. É a distância de Deus. É buscar aquilo que, na verdade, ela acha que ela precisa, mas não é o que ela precisa. Ela precisa é fazer o que a Maria fez, ir para os pés do Senhor e ficar lá. Sabe, muitas vezes o que nós precisamos e é o que vai resolver a nossa vida. Não é correr para lá, para cá, tentar mais alguma coisa. É parar e dar prioridade a Deus. Sabe, investir tempo na nossa vida espiritual, investir tempo na presença de Deus. É aquele negócio de você acordar, abrir os olhos, agradecer, dizer Deus me ama, escorregar da cama, falar com Ele, ler um provérbio, um salmo, devocional, buscar uma palavra e meditar nela, colocar nesse programa e parar, sabe? Eu quero ouvir o que Deus tem para mim. ter esse capricho com a vida espiritual, cuidar dela, ser uma pessoa faminta, faminta por Deus e orar por isso. Senhor, aumenta a minha fome, o meu interesse pelo Senhor. Senhor, eu quero te amar como eu ainda não amo. Eu quero ter uma fome pelo Senhor que eu ainda não tenho. Eu quero te buscar como eu nunca busquei. Senhor, eu quero te conhecer de uma maneira que eu ainda não conheço. Eu sempre falo que para orar tem que orar. Senhor, me ajuda a orar. Me ajuda a ter consciência da sua vontade. Me dá sabedoria. Me dá inteligência. Me dá discernimento. Porque inteligência é saber fazer. Mas sabedoria é saber para que fazer. Então, eu sei fazer algo, mas eu quero fazer com propósito. Eu posso saber dizer o que é mal, o que é bom, mas eu preciso discernir, eu preciso de discernimento para conseguir ver, muitas vezes, o que é mal em algo que parece bom. Porque bom não significa Deus. Eu posso até achar que algo é muito bom e parecer que é bom, mas Deus não está lá. Entendeu? E nós precisamos estar onde Deus está. Nos envolver naquilo que é a vontade de Deus para a nossa vida. Porque uma coisa pode ser boa até para outra pessoa, mas não é para nós. Pode fazer parte da vida, do propósito de uma pessoa, mas não do nosso. Cabe na vida dela, mas não cabe na minha. E que maravilha quando eu sei discernir. Eu consigo ver e me posicionar da maneira certa, né? Saber qual é o tempo de Deus para mim. Bom, esse é o tempo de Deus para mim. Esse é o que Deus tem para mim agora. Esse é o tempo de Deus para aquela pessoa, mas é o tempo de Deus para mim. É esse aqui. Então não adianta eu querer viver o que aquela pessoa está vivendo, porque é o tempo dela. Esse é o meu. Gente, isso é transformador. Eu saber o que cabe na minha vida, o que não cabe. Isso é visão. A visão, ela determina tudo. Quando eu tenho discernimento do que Deus tem para mim, eu tenho visão, e é por isso que eu oro tanto por visão. Senhor, nos dá visão. Senhor, nos dá visão, nos dá clareza, nos dá a perspectiva certa. Senhor, eu quero ver o que eu não estou vendo. Porque se eu tenho visão, eu sei dizer o que cabe, o que não cabe, o que é, o que não é, onde devo estar, não devo estar, pessoas que cabem ou não cabem na minha vida, propostas que podem ser até maravilhosas, mas não são para mim. Eu ouço a voz de Deus. Ó, a palavra do Senhor veio a Jonas pela segunda vez. E na vida de algumas pessoas, a palavra já veio 3, 4, 5. A misericórdia de Deus tem sido realmente longânima. Deus é um Deus longânimo. E ele tem tido misericórdia, já falou. E a pessoa ainda vai lá e pergunta, por que eu estou nessa tempestade? Por que essa tempestade não cessa na minha vida? Será que não é porque Deus falou para você ir para uma direção e você está indo para outra? Observe que essa foi uma tempestade permitida por Deus, não foi o diabo não. Foi Deus que mandou a tempestade ali para aquele barco. foi Deus. Então você vê que tem tempestades, e aquela tempestade não foi uma tempestade normal, natural, foi fora do comum. Aqueles, os marinheiros nunca tinham visto nada parecido. Gente acostumada ao mar se surpreender significa que era algo assim assustador, nunca antes visto. E por que tanta ira, tanta fúria do mar? O mar estava irado, estava furioso, porque ali tinha um homem que ouviu de Deus uma direção, recebeu uma direção, mas decidiu tomar um outro caminho. Para ele, ele ia estar mais seguro em Tarsis do que em Nínive. E você nunca vai estar seguro fora da direção de Deus. O lugar mais seguro para Jonas era Nínive, porque foi onde Deus mandou ele estar e era onde Deus poderia ser com ele. Deus não seria com ele em Tarsis, porque Deus não mandou ir para Tarsis. Então eu vejo gente racionalizando, né, tirando conclusões naturais, né? Ela para e, não, Nínive é muito perigoso, eu tenho que ir para Tarsis. Não. O lugar seguro, protegido, é onde Deus mandou você estar. Ainda que seja o lugar mais perigoso da face da terra, se Deus disse, vá para lá que eu vou estar com você, é o lugar mais seguro. Porque quem garante é Deus, quem protege é Deus, Deus é o nosso ajudador. Então ele atraiu uma tempestade que causou perdas irreversíveis, assim, algumas, né? Não perderam a vida, e ele era para ter perdido a vida, e só não perdeu porque Deus mandou o grande peixe para engoli-lo. Você vê que algumas coisas que também podem ser uma tragédia, quando Deus está, se torna segurança, pois a grande segurança, o socorro de Jonas acabou sendo o grande peixe. Ele foi engolido. Quer dizer, acabou a vida dele. Vai ser digerido agora. E, na verdade, foi a forma de Deus protegê-lo também. Ele estava mais protegido dentro da barriga do peixe do que fora. Tudo é uma questão de perspectiva do céu, né? Quando você tem a perspectiva certa, quando você tem o olhar certo, você entende as coisas. Nínive era o lugar mais seguro. E, por fim, o estômago do grande peixe também se tornou um lugar mais seguro para ele do que lá fora. É incrível. Ainda foi a misericórdia de Deus. O grande peixe foi a misericórdia de Deus para com Jonas. Você vê que aquilo que você não consegue, de forma natural, enxergar, mas de forma espiritual você vê a proteção de Deus, ainda a misericórdia de Deus mandando o peixe lá engoli-lo. E tudo obedece a Deus, né? A tempestade, olha, veio a tempestade, quando Jonas foi jogado ao mar, ela acalmou. O Senhor deu uma ordem para o grande peixe engoli-lo. Tudo obedece a Deus, menos o ser humano. Você vê que o mar obedeceu em fúria, obedeceu para acalmar, o grande peixe obedeceu para engolir, obedeceu para vomitar. Onde estava a dureza? No coração do homem. E é por isso que muitas pessoas atraem tantos problemas. E o que é pior, ainda não conseguem enxergar a misericórdia de Deus. Então a palavra do Senhor veio a Jonas pela segunda vez com esta ordem: vá à grande cidade Nínive, pregue contra ela a mensagem que eu lhe darei. Eu creio que o Senhor está dizendo para você: chega de fugas, chega de ignorar minha voz, chega de atrair tempestades para a sua vida, chega de racionalizar, chega de fazer do seu jeito, chega de tirar as suas conclusões e, por fim, ir e fazer ao seu modo. Chega de ignorar o chamado do Senhor. O lugar mais seguro é onde Ele mandou você estar. Onde Ele mandou você estar é onde você vai prosperar, vai ser bem-sucedido, vai ser feliz, vai ter paz. Jonas teve paz indo para Tarsis? Não. Onde ele teve paz? Em Nínive. Foi onde Deus abençoou o trabalho dele. E se ele não ficou melhor, foi por conta do coração dele. Jonas viveu todo esse sofrimento por causa do quê? De sentimentos. Malditos sentimentos miseráveis. Então ele não gostava dos ninivitas, dos assírios, ele, porque tinham sido perversos com Israel. E ele não queria cumprir com a missão dele de jeito nenhum, de pregar para eles arrependimento. E então ele fugiu da missão, ele fugiu do chamado, porque ele não queria. E também eles eram muito perversos, ele deve ter temido ir, né? Não era seguro realmente estar em Nínive, humanamente. Mas se Deus te mandou ir para um lugar, é onde você vai ter segurança, paz e realização. Ele não teve paz, segurança indo para Tarsis, que parecia ser a atitude mais acertada humanamente, o lugar mais seguro para ele. A Bíblia fala claramente que ele recebeu a direção de Deus e ele foi... desceu até o porto, comprou a passagem para sofrer. Ele pagou para sofrer, para ir para Tarsis. E sofreu, hein? Poderia ter evitado todo aquele sofrimento, toda essa dor que a gente lê, essa aflição que ele sofreu, que todo mundo que estava ali, os tripulantes sofreram, as perdas. Ele poderia ter evitado, né? E quem estiver no barco onde tem um Jonas, sofre. Sofre. Por fim, tem que jogar o Jonas para fora do barco. Ele vai ter que se resolver com Deus. Porque ele vai levando todo mundo. Porque o Jonas acha que ele pode medir forças com Deus, que ele pode endurecer. E quem, a Bíblia diz, endureceu contra Deus e teve paz? A Bíblia diz, que pergunta, quem endureceu contra Deus e teve paz? Como que uma pessoa vai endurecer contra Deus e vai ter paz? Vai lutar contra a vontade de Deus e vai ter paz? É impossível. É impossível. Você tentar ir contra o que Deus falou e ter sucesso, ter paz, ter alegria, não vai ter. Então, se você tem sido um Jonas, para imediatamente. Para, ouça a voz de Deus. Se coloca no lugar que é o que Deus determinou para você. Obedeça a Deus, para de fugir. Você sabe o que Deus tem com você, qual é o seu lugar, onde Deus te plantou, o que Ele te chamou para fazer. Ouça a Deus. Vai ter que voltar. Você foi muito longe, vai ter que voltar ao seu lugar. É Nínive, vai ter que voltar. Senão a tempestade não vai cessar. Vamos, chega de atrair problemas, tempestades que não cessam. Talvez hoje você já está dentro da barriga do grande peixe, que ainda é a misericórdia de Deus com você. E você não tem nem perspectiva de como sair disso aí, você não consegue ver um meio de sair. E Deus está dizendo, o meio é você se arrepender, como Jonas se arrependeu. Aceitar a vontade de Deus. E assim, se submeter humildemente. Voltar, ele teve que voltar. Ele teve que fazer o que ele estava resistindo em fazer. Ele teve que se humilhar, ele teve que acatar. E foi o melhor para a vida dele e para todo mundo. Porque você vê que o propósito foi cumprido. Aquelas pessoas se arrependeram. E aquilo mudou. Foi uma bênção. A bênção da nossa vida está na obediência. Obedecer atrai bênção, atrai favor. O lugar mais alto é onde nós nos rendemos completamente, nos humilhamos aos pés do Senhor. Hoje, tome essa decisão de que você não vai ficar mais nem um dia nesse lugar, fugindo, mas você vai se arrepender e vai se humilhar, vai romper com essas barreiras, vai parar de dar importância ao que não tem importância, vai parar de se mover por sentimentos e vai fazer aquilo que você sabe aí, que é a vontade de Deus. Tem que voltar à volta, tem que se colocar num lugar que para você é difícil, se coloca, simplesmente se renda, obedeça a Deus, porque nós não podemos dar nada para Deus a não ser um coração quebrantado. Ó, assim diz o Senhor, o céu é o meu trono e a terra o estrado dos meus pés. Que espécie de casa vocês me edificarão? É este o meu lugar de descanso? O que é que você pode dar para Deus, a não ser sua obediência? Um coração quebrantado? Nada. Nada. E você acha que Deus vai poder habitar num coração cheio de sentimentos miseráveis e de desobediência? Óbvio que não. Não foram as minhas mãos que fizeram todas essas coisas e por isso vieram a existir? Pergunta o Senhor. Deus fez tudo. Eu, você, o céu, a terra, o que a gente pode dar para ele? A não ser isso aqui, ó. A este eu estimo. Ao humilde, e humildade ouvir a Deus. Ao contrito de espírito, quer dizer, o quebrantado, aquele que está quebrado para Deus, que treme diante da minha palavra. Que treme diante da minha palavra. Então, o que que eu posso oferecer a Deus? Coração humilde, quebrantado, que teme e treme diante da palavra dele. Quando ele fala, é lei. Não posso dar nada para Deus. Nada. Você não pode oferecer nada, a não ser uma rendição e obediência a ele. E é onde você vai ter paz e alegria. Se crer, desejar, quiser orar comigo, prepara algo que queira que receba oração. Eu volto já para nós orarmos. Senhor, meu Deus e meu Pai, eu oro por cada vida querida que está comigo e peço que essa palavra tenha clareado, iluminado, discernido as coisas na vida dessa pessoa, que ela tenha entendido, compreendido, Senhor, com profundidade, com clareza, e já se levantado, decidida a fazer o que a sua palavra está orientando, que ela se renda. A única coisa que ela pode dar ao Senhor é rendição, é um coração humilde, quebrantado, que treme diante da sua palavra. Abençoa lares, famílias, todos que enviaram seus pedidos para a oração. Eu consagro tudo, tomo posse de mudanças, de entendimento, de discernimento, de clareza, de sabedoria, de inteligência. Eu oro por visão, Senhor, por um espírito temente, quebrantado, humilde, que treme diante da sua palavra. Eu abençoo os meus amigos e companheiros semeadores, eu profetizo o dom da riqueza, da prosperidade, uma unção de conquista, uma unção 10 vezes mais, uma mente de governo, de domínio, sábia. Levanta mais semeadores, porque precisamos, e onde esse programa estiver chegando, que vidas tenham sido muito abençoadas com esse entendimento, que o temor tenha tomado os corações e que eu deixe pessoas transformadas para a glória do teu nome, pessoas decididas, pessoas corajosas e humildes, que já se levantaram internamente, prontas para fazer aquilo que sabem que é a sua vontade para a vida delas. Obrigada por tudo, peço a tua bênção, dou a minha bênção, amém, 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 graças a Deus. O número do Disque Vida é 0, operadora 11, 32969449. Rua Taquari, 995, na Mooca, é onde nós estamos. E hoje a reunião das primícias para a família amada de Deus em todos os nossos templos vai ser uma bênção. Convido você a pegar a sua família, trazer um convidado e vamos juntos adorar o Senhor. É sempre um prazer servir, e se o Senhor Jesus não voltar, eu vou continuar aqui falando de vida e mudança de vida. Bom dia, amém. Dia 7 de julho, às 9 horas, início do propósito de fé, dos 52 dias para a restauração da sua vida, com a Santa Ceia do Senhor. O muro ficou pronto em 52 dias. Quando todos os nossos inimigos souberam disso, todas as nações vizinhas ficaram atemorizadas e com o orgulho ferido, pois perceberam que essa obra havia sido executada com a ajuda de nosso Deus. O que precisa ser restaurado em sua vida? A família? As finanças? A saúde? A vida espiritual? O Ministério Mudança de Vida dará a grande largada de fé pelo clamor da restauração da sua vida. 52 dias de fé, perseverança, de busca e clamor ao Deus vivo pela restauração da vida de todo aquele que crê. Declare nesta tarde: dias bons estão chegando. Eu terei a melhor tarde da minha vida. Sua crença determina sua vida. Transforme decisões em hábito. Habitue-se a decisões. Nós queremos te apresentar um super lançamento. Livro Muito Boa Tarde para Você, da Bispa Cléo Ribeiro Rossafa. Um livro com direções diárias para a sua tarde. Adquira pelo telefone 11 3296 9449. Torne sua tarde ainda muito mais agradável. Livro Muito Boa Tarde para Você, de Cléo Ribeiro Rossafa.